Tertúlia. Meu boa tarde aí para todos e todas. Hoje é dia 18 de maio de 2013, sábado. O verbete é de número 2661. Tem 5 páginas, 51 elogios e 19 máximos. Eu destaco aí a divisão do detalhismo, tem 12 máximos. O tema é interlíngua, a especialidade da conscienciologia, linguisticologia. Quem redigiu o verbete é o nosso veterano professor Otto, que está ali, como sempre, muito bem assessorado. Esse é o número, que número seu? 20º. Aí. Vocês estão morrendo de inveja? Cuidado, hein? A inveja mata. Definição. A interlíngua é a condição, qualidade ou característica de dois ou mais idiomas em situação de contato, produzindo interseção linguística indefinida com elementos de ambos os códigos de comunicação intrafísicos. A vivência de orismo pensenes, a orismo pensenidade vivenciada, os poliglotopensenes consolidados, a poliglotopensenidade consolidada, a imitação mútua de modelos imperfeitos de linguagem, os hipocorísticos, o caráter predominantemente oral da interlíngua, a predominância da compreensão rápida perante a correção gramatical e a diferenciação de nuances semânticas, as variantes interlinguísticas, a isoglossa, os níveis pessoais de interlíngua, o estágio de transição no aprendizado da segunda língua, a assimilação de vocábulos e estrutura mudando a interlíngua. Eu chamo a atenção que a fatologia tem mais de 20 linhas. Eu li só as primeiras 5. A autovivência do estado vibracional profilático, a sinalética energética parapsíquica atuante na comunicação interlinguística, o acoplamento energético a partir da interação idiomática, a falta de engramas para neuronais adequados, a dificuldade com a recepção das achegas dos amparadores, o rapport energético com os interlocutores, a abertura à intervenção de consciex na comunicação pelo uso de interlíngua. Agora, na argumentologia, nós temos o tópico da tipologia, com 16 tipos de interlíngua, com participação do idioma português, alguns dos quais encontrados na região da metrópole trinacional do Iguaçu, elencados em ordem alfabética. Eu acho que isso aqui nunca foi assinalado desse jeito, com tanto detalhe. Não, nunca foi feito. Eu também nunca achei isso em parte nenhuma. São 16, minha gente, vale a pena ver. Quem é que está falando aí? Esse processo artificioso. Também tem aqui a curiosologia, que tem duas línguas artificiais que ele está analisando. Na remissiologia dos 15 verbetes, nós destacamos 5. Autoexpressão, lacuna da formação cultural, língua materna, poliglotismo interassistencial e poliglotopensene. Agora, a frase enfática que está perfeita, nós vamos ver, a consciência lúcida, uma mulher, não confia nos quebra-galhos idiomáticos, procura antes aprofundar os conhecimentos linguísticos rumo à intercomunicologia plena e interassistencial. Você vivencia ou vivenciou a interlíngua? No teste de avaliação pessoal, pela escala simples de 1 a 5, qual o nível de autodiscernimento quanto à estruturação intraconsciencial dos diferentes sistemas linguísticos? Agora, a bibliografia específica tem 6 fontes bibliográficas. Agora, a interlíngua aqui, na mega-análise que foi feita pelo professor João Paulo, nós temos 20 itens. Limite, fronteira, partilha, mescla, mistura, contato, confluência, interferência, interidioma,
intercultura. Interseção, aculturação, babelismo, sinergismo e bilinguismo. Traduciopensenidade, interlinguisticologia, intercomunicologia, multiculturologia e neurolexicologia. O verbete hoje do dicionário é holopensenologia, o argumento é auto, mini, pesquisológico, minemo pesquisológico, e o caso é o seguinte: nós temos aí 27 itens chamativos e na premissa tem uma enumeração para a pessoa estudar a holopensenologia com mais detalhes. Agora, questionamento. Em conformaticologia, página 9, última linha aí com você. Poderia elaborar sobre o triângulo linguístico, substrato, subestrato, superestrato, adstrato e sua relação com a conformática? Isso daqui é o seguinte, para a gente entender bem o substrato, superestrato e o adstrato, a gente pode remontar, por exemplo, ao desenvolvimento das línguas românicas ou neolatinas ou nove latinas, as línguas novas derivadas do latim, português, espanhol, francês, italiano e por aí vai. Então você imagina que o latim, o Império Romano, ele se sobrepôs sobre, ele dominou algumas regiões onde já existiam povos falando algumas línguas. Por exemplo, ali na Península Ibérica, algumas regiões tinham, por exemplo, o celta. Aquele celta, então, funciona como substrato linguístico, porque o latim se sobrepôs predominando. Então, o latim ficou como um superestrato. A partir dessa mescla, dessa mistura com o tempo, se desenvolveram ali, por exemplo, o português e o espanhol. Com as invasões germânicas, houve também ali, e depois os mouros, os árabes, houve também as chegas, houve contribuições ao léxico do português e do espanhol. Então, ali, por exemplo, tanto o árabe quanto o germânico, por exemplo, podem ser considerados adstratos, ou seja, eles vêm adventício contribuindo. Agora, isso é para entender porque aqui, o que eu quero dizer? Peguemos, por exemplo, aqui o porto-guaranhol, ou porto-guaranhol. Você tem o quê? Você tem o português, o espanhol e o guarani. Agora eu estou falando aqui justamente na parte do verbete, na parte da realidade aqui de onde estamos da tríplice fronteira. Você tem aqui os brasileiros que falam portunhol, o português está predominando no processo da comunicação deles. Então, o português é o superestrato. Então, atenção, superestrato é aquele que predomina. O substrato é aquele que fica em segundo plano, secundário. No caso, seria o espanhol que a pessoa está tentando comunicar. E o guarani é aquele que, então, acrescenta algumas palavras. Por isso que é adstrato. Então, por exemplo, o porto-guaranhol aqui da fronteira, portunhol acho que é pouco. Acho que aqui seria realmente porto-guaranhol, porque você tem palavras como jarrá, xirá, xiru. Isso é muito comum você escutar aqui em Foz do Iguaçu. Então, aí você teria um processo de porto-guaranhol com esse trinômio que a pessoa pergunta. Em Enfatologia, página 6, primeira linha. Poderia explicar e exemplificar o que são os hipocorísticos? Os hipocorísticos é um termo que, se você for aí nos dicionários, você vai encontrar. Aqui, segundo a minha remissão, segundo a minha bibliografia, você vai encontrar o livro do Paulo Ronay, Babel e Antibabel, um dos poucos livros de língua portuguesa que falam do processo das línguas artificiais. Ele coloca que os hipocorísticos estão na base da formação das interlínguas. O que é um hipocorístico? São aquelas palavras que você cria com a intenção de carinho, de trato familiar, então são os diminutivos, os aumentativos, mas também os truncamentos. Então nós temos aqui, por exemplo, Antônio, se você chama de Tônio só, ou Tonho, Totonho, isso é um hipocorístico. Então, por exemplo, você tem também Josefina, você pode falar só Zefa, Josefa, Maria Isabel, você pode chamar de Mabel, por exemplo, isso tudo é hipocorístico. Você também tem os redobros silábicos. Fafá, por exemplo, é um fafá, você usa assim. E você, então, com base nisso daqui, você vê que você está trabalhando com a língua, simplificando, mas ao mesmo tempo comunicando. Então, isso estaria na base, tanto da nossa comunicação familiar, carinhosa, afetiva, quanto no desenvolvimento das interlínguas. Ainda em Fatologia, página 6, quarta linha. O que é a isoglossa? A isoglossa, vamos entender o seguinte, vamos entender a geolinguística.
Imagina então que no espaço se fala uma determinada língua. É muito fácil hoje em dia, pelo menos aqui na nossa região, associar as fronteiras linguísticas às fronteiras geográficas. Então aqui você tem, por exemplo, o Rio Paraná, dividindo basicamente, politicamente, o Brasil do Paraguai. Até pelo menos a Foz do Iguaçu, dali para frente ele separa o Paraguai da Argentina. Mas então você tem aqui o Rio Paraná e ali você tem uma isoglossa, ou seja, de lá para cá, iso é o mesmo, é o comum, e glossa é a língua. Então você tem ali uma isoglossa, ou seja, uma confluência de elementos linguísticos que são homogêneos. Aqui se fala o português e lá se fala o espanhol. Porém, ao longo das isoglossas, que podem ser consideradas nesse caso fronteiras linguísticas, você sempre vai ter as mesclas idiomáticas. Você então vai ter sempre o português passando essa fronteira, indo até o espanhol, e o espanhol vindo ao português. Então aqui no nosso caso, tem-se o portunhol ou porto-guaranhol. Em diferentes lugares você vai ter diferentes línguas, das isoglossas vão compor as suas diferentes interlínguas. Continuando em fatologia, quarta linha, de que maneira ocorre o estágio de transição no aprendizado da segunda língua? Quando começamos a pensar e até sonhar com a segunda língua, chegamos a algum nível de excelência? Sim, quando você começa a sonhar com ela, é sinal de que você já está começando a assimilá-la de maneira mais permanente, tanto é que ela já começa a habitar, fazer parte do seu, digamos, subconsciente. É muito legal, né? Num processo de sonho, uma das teses da neurociência é justamente que o sono e o sonho serve para você consolidar. Estou fazendo a filmagem. Serve para você consolidar o aprendizado, o sono e o sonho. Então aqui é justamente isso. O que, que acontece? A interlíngua, a gente tem que entender, principalmente ali na exemplologia. Eu falo que a interlíngua aqui é o processo da linguística, tanto é que tem essa listagem, mas é também o processo do aprendizado formal de idiomas, que é muito estudado na linguística aplicada. Eu tenho que falar disso para ficar claro aqui, que quando a pessoa sai, então, a pessoa está aprendendo inglês na escola, numa escola de línguas de idiomas, ela até aprendeu o inglês, ela vai passar por um estágio intermediário, essa é a interlíngua, onde o inglês ainda não está bem fixado. Se tiver aí professores de inglês aí na plateia, por favor, se manifestem nesse sentido. Então, o que acontece? A interlíngua vai incendiar aí também, do ponto de vista intraconsciencial. Agora, quando a pessoa começa a sonhar com o idioma, isso pode motivá-la a aprofundar cada vez mais. Eu tenho como hipótese que os aprendizes de idiomas estrangeiros não abandonam 100% uma interlíngua. É muito difícil você falar, por exemplo, um idioma que não é nativo seu, como se fosse um nativo dele. Sendo assim, a maioria das pessoas vão estar dentro dessa interlíngua. O que interessa é o percentual, os níveis pessoais de interlíngua, como eu também coloco na fatologia. Qual é o seu nível de interlíngua? É 99% ou é 1%? Isso, então, vai definir como você estrutura os códigos linguísticos na sua intraconsciencialidade. Na primeira e segunda linha da página 7, fatologia, poderia comentar sobre os diplomas internacionais de proficiência linguística? Quanto vale a pena tê-los? Vale toda a pena tê-los. Eu, por exemplo, fiz 7 ou 8 dessas provas, tenho 4 ou 5 desses diplomas, tudo indo daqui até Curitiba, indo lá só para fazer a prova, voltando. Por que que isso funciona? Ele dá para você um objetivo muito claro para você aprender idioma. Muitas pessoas não efetivam seu aprendizado por falta de objetivo claro. Falta de disciplina também, mas falta de objetivo claro. Então, a pessoa com esse diploma em mente, bom, vou fazer a prova do DALF, francês, vou fazer a prova do DELI, espanhol, vou fazer a prova do tanto TOEFL quanto, no caso de Cambridge, ela tem um objetivo muito claro, eu tenho que passar nessa prova. Então, isso vai fazer ela sair da interlíngua. Esse é um primeiro ponto. O segundo é, ela então, de posse de um diploma desse, muitas vezes a pessoa tem uma facilidade maior no mercado de trabalho e pode ter um efeito também na autoestima dela, consolidando, mostrando então o seu aprendizado consolidado. Eu quero dizer para vocês que eles estão fazendo uma filmagem aérea do CIEC. O barulho aí era esse, tá? Pode ser que dá volta, a gente não sabe. Estão vendo com detalhes que hoje o dia está permitindo a filmagem. Professor Otto, foi dito em tertúlia que um chinês pode dominar nosso idioma em curto período de tempo, mas o contrário não ocorre. Fiz rápida pesquisa no Google,
sobre os cérebros e os idiomas, encontrei pesquisa sueca que constatou aumento no hipocampo de alguns alunos submetidos à rotina intensa de estudos do árabe, russo e dialeto persa. Por que é mais difícil aprendermos chinês? É possível que na evolução dos idiomas chinês e latim tenha acontecido discrepância no aprendizado? O que acontece, principalmente quando nós falamos de dificuldade de aprendizado, a gente tem que situar a pessoa. A dificuldade de aprendizado, ela ocorre principalmente para nós ocidentais, cuja matriz linguística é bastante diferente do chinês. Muitas coisas do chinês, eu lendo relatos de poliglotas, como por exemplo Carlos Amaral Freire, uma das dificuldades do chinês, que inclusive já foi dito aqui, é o processo da tonalidade. Então, muitas vezes, a tonalidade na nossa língua, ela serve para indicar o que é uma afirmação, o que é uma exclamação, o que é uma pergunta, uma interrogação. No chinês, essas diferenças de tom, muitas vezes sutis, muitas vezes imperceptíveis para o ouvido ocidental, marcam diferenças de significado. Esse é um dos aspectos mais espinhosos do chinês. Fora, claro, as centenas, aí, os milhares, no caso, de ideogramas, para você poder fazer um processo de comunicação maior do ponto de vista de leitura e de escrita. Agora, tirando isso, o chinês, do ponto de vista gramatical, a sua simplicidade também pode ser um setback, também pode ser uma desvantagem para pessoas que estão acostumadas com o sistema latino, onde existe todo um arcabouço gramatical, e no chinês não há. Então, às vezes, a pessoa fica sem uma âncora, sem um ponto de ancoragem fixo para ela desenvolver o idioma dela. Agora, o processo do hipocampo, que aí está associado à memória, né, entre outras funções, ele é necessariamente trabalhado, seja qual for o idioma você trabalha. Agora, é claro que você aprendendo russo e árabe, teria que ver as pessoas que estavam aprendendo aí, deveriam ser ocidentais ou europeus. É claro que a pessoa vai ter que fazer um esforço muito maior para assimilar, em primeiro lugar, um outro alfabeto. Então, a partir daí, naturalmente, haverá um desenvolvimento a mental somático privilegiado nesse sentido. Professor, recentemente vi matéria no YouTube sobre materialização de consciência. Nesse caso, eram feitas materializações de assediadores. Nunca tinha ouvido falar que isso era possível. A materialização de assediadores realmente é possível? Extrafisicamente, que modo funcionam os bastidores dessas materializações? Os amparadores monitoram e vigiam esse tipo de processo? Poderia falar sobre o assunto? Aonde tem ectoplasmia, pode haver efeito físico. Aonde tem efeito físico, pode haver materialização. O sincretismo religioso, com essas coisas todas que eles fazem, vindo da baratosfera, com interesse em dinheiro e poder, tudo pode fazer materialização. E tem outros fenômenos ainda mais importantes, que é a teleportação de material. Eu já vi uma mulher que ela ficava em pé assim, ó, estendeu as mãos, daí a pouco começou a aparecer do vazio aquele monte de coisa com mau cheiro e escura. Daí a pouco fez aquele monte de material. Ela tinha feito como se fosse a exumação do processo de cadáveres que estava na área. Aquilo tudo na frente da gente, com o sol. Tudo isso é possível. Agora, eu quero dizer para vocês, para a gente bater umas palmas para umas pessoas que estão aqui, que representam o Conselho de Desenvolvimento Econômico e Social de Foz do Iguaçu, que é CODEFOS, que tem a primeira reunião que aconteceu aí na CIFE, e já foram nomeados os integrantes, o presidente já faz palestras, o presidente da CODEM, aos membros da CODEFAS, e a CODEFOS aprova a elaboração do Plano de Desenvolvimento Econômico. Então é muito interessante os dados que tem, que nós estamos aqui com um verdadeiro dossiê. As pessoas estão ali. Agora, outra coisa que eu quero dizer, isso aqui é a Gazeta do Iguaçu, que é o jornal daqui de Foz, que traz aqui uma matéria sobre o processo da Avenida Maria Bobiac com a Lorela Casella, que estão fazendo um compartilhaço para fazer uma reivindicação bem-humorada que mostra a avenida que está cheia de buracos e está sendo pedido ao prefeito para asfaltá-la. Queremos agradecer também aqui a nossa Geralda Pontes e também a Sônia Queiroz, que mandou o livro
pé preto no barro branco, a língua dos negros da Tabatinga, que é interessante a gente ver aqui o processo linguístico, que movimenta aí as coisas do processo do poliglotismo. Outra coisa também, falando em língua, tem aqui dois livros que nós acabamos de receber, que o nosso amigo Renzo Tosi mandou para a gente, pessoalmente. É. Agora, um deles é La Donne Mobile e Altri Studi di Intellettualità Proverbiale. Mas como? Agora, o que, que é que se passa? É muito interessante aqui, o livro dele é de 2011, e tem esse dicionário dele das sentenças latinas e grego, que ele mandou o francês, que esse aqui nós não temos. Essa edição a gente não tem. Esse aqui é edição de 2006. Agora, tem um deles aqui que ele fez até uma dedicatória aqui, ó, aqui em cima, com a assinatura dele. Ele está sendo cotado aí, a turma está procurando para ver se ele aparece aí para fazer uma conferência para nós. Nós consideramos esse um dos grandes eruditos da Itália atualmente. Agora, queremos também mostrar para vocês um livro da Eslováquia, que é um verdadeiro álbum de tudo que tem na Eslováquia, vindo diretamente de lá. É gente que esteve lá para ver. Agora, é impressionante todo esse álbum com as fotos que tem da vida na Eslováquia. É um negócio para se ver. Nós vamos mandar tudo isso lá para a Holoteca. Vocês já ficam sabendo da existência de tudo isso aqui, que é sério. Agora, então, Arlindo, eu entrego, você não precisa falar em italiano com ele, não, pode falar em português mesmo. Nem português. Tá certo? Agora, aqui na Fatologia, na página 6, segunda e terceira linhas, a predominância da compreensão rápida perante a correção gramatical e diferenciação de nuances semânticas. Arlindo, vamos entender aqui, olha só. Você tem aqui, você pode se perguntar assim, mas Otto, por que você está estudando, se você me permite, né, fazer uma geral aqui, interlíngua, mas esse é um processo marginal da linguagem, você poderia dizer. E até a própria filologia linguística começaram a dar atenção a essas áreas de estudo mais recentemente. Agora, qual que é a importância disso daqui, Arlindo? Primeiro, com isso daqui, o que os linguistas descobriram? Eles descobriram que você consegue observar a natureza das mudanças linguísticas, tá? Então, você está vendo aqui um processo de línguas em interação e se transformando. Você está vendo com isso daqui também a evidência histórica das línguas em estágio anterior. Você está vendo também, o meu interesse aqui principal, a saída inicial do monoglotismo. Então, você, por exemplo, quando está interagindo com pessoas de idioma diferente, se você não tem uma língua em comum, você fala uma língua A, eles falam uma língua B, você não fala a língua deles e vice-versa, não tem nenhuma língua a qual recorrer, uma terceira língua, que hoje esse papel é, né, feito pelo inglês, por exemplo, você então vai se comunicar privilegiando uma compreensão rápida, é claro, não vai se aprofundar em nada, não há condições estruturais para se aprofundar em nada. Então, nesse sentido é que incide, é que entra a interlíngua. Ela entra justamente nesse momento onde você tem uma escassez, uma insuficiência de recursos expressivos, e aí a sua comunicação fica deveras comprometida. E aí, nesse caso, claro que você vai ter uma compreensão limitada, rápida, e não vai se preocupar com correção gramatical, diferenciação de nuances semânticas. Agora, se essa interlíngua, isso que é importante entender aqui nesse verbete, se essa interlíngua, Arlindo, ela começa a se desenvolver, o contato entre essas duas comunidades linguísticas, ele fica mais intenso e, digamos, repetido ao longo do tempo contínuo, isso pode conduzir, então, ao surgimento dos pidgins, que até certo ponto é um sinônimo, é difícil diferenciar preto no branco todos esses fenômenos, porque estamos lidando com os fenômenos mais na periferia da linguística, e desses pidgins você tem os chamados crioulos. E aí, então, você vai estar ascendendo num processo de complexidade, num processo gramatical. Então, por exemplo, interlíngua é puramente falada. Agora, se você avança e você cria um pidgin,
Esse pidgin, por exemplo, é uma língua de comércio que é muito comum, por exemplo, você pega a Oceania, você pega a Indonésia, você pega Malásia, você pega aqui as ilhas do Caribe, elas têm pidgins com base, seja no francês, seja no inglês, são línguas de comércio. Ou eles conseguiram independência, ou então são protetorados com uma, digamos assim, manifestação política mais livre, e aí então eles começam a escrever aquela língua, ela então começa a se fixar. E se aquela língua começa a ser falada como língua materna, aí ela já vira um crioulo. É o caso do Haiti, o francês do Haiti é um crioulo, não é o francês francês. Agora, há uma discussão também, puxa, mas já que estamos aqui, então vamos ir em direção à língua oficial, que seria no caso aí o francês. Vamos então virar nisso um francês. Só que aí tem toda uma discussão ideológica política, que tem gente que não, isso daqui já é a nossa língua, é a língua da nossa terra, do nosso povo, e aí já sai um pouco das considerações linguísticas. Mas isso que eu estou falando é só para dar uma geral no arcabouço do verbete, só para ficar claro. Aí na página 7, terceira e quarta linhas, a distinção interlinguista para a comunicação mais avançada. Exato, então isso que eu estava falando. Veja bem, você aqui tem um processo de portunhol, nosso caso aqui. Aí você se comunica em espanhol, você consegue ali se virar, mesmo se você dá umas bolas fora ali, né, pede um cuepo de cuecacuela, você consegue ali se virar de alguma maneira. É. Mas o que acontece? Mesmo dando essas bolas fora, você está se comunicando. Agora, se você quer realmente se comunicar de maneira mais profunda, fazer um intercâmbio de ideias, um intercâmbio mental somático útil, você vai precisar distinguir os códigos. Não, eu preciso falar a língua deles. Ou eles que dão esse passo e falam sua língua. Mas aí há de se haver uma distinção dos códigos linguísticos para uma comunicação. Tanto é, né, Arlindo, que eu chamo a atenção lá pro esse verbete tem um aspecto curioso, né? E eu chamo a atenção lá na frase enfática para isso, para a gente não confiar nos quebra-galhos idiomáticos e procurar sempre que possível aprofundar os conhecimentos linguísticos. E isso impacta aqui na CCCI, na nossa comunidade, o que a gente pode fazer de assistência com isso. Né? Até onde a gente pode ir na atividade, por exemplo, parapedagógica, atividade educacional, atividade mesmo de intercâmbio de pesquisa. Aí, ó, o Renzo Tosi vai vir. O Renzo Tosi fala italiano, fala várias outras línguas também. Mandou os dicionários aí em francês e italiano. Então a gente tem que prestar atenção nesse processo. Agora, se permite uma terceira pergunta aqui fora do... Você acha que lá para o Estado Mundial vai haver uma fusão, isso é por hipótese, não sei, de línguas e vai formar uma língua só? O que eu vejo, e os estudiosos falam, e já discutimos isso também em outros verbetes aqui, a minha opinião, Arlindo, é o seguinte, você tem algumas línguas de cultura, até saiu agora recentemente aí na internet e tal, o português é a quinta língua mais usada na internet e em números de falantes nativos é a sexta. Então você tem algumas grandes línguas de cultura que vão acabar predominando, tá? Tanto no Ocidente, aí a questão é o intercâmbio com o Oriente, qual que vai ser essa língua. Né? Muitos discutem o chinês, só que hoje o pessoal já começa a relativizar pela dificuldade do chinês, como até discutimos já aqui, para o ocidental aprender, e o inglês está fazendo esse papel de língua franca. Então como é que fica isso? O que eu vejo? No Estado Mundial você vai ter 3, 4, 5 línguas, e a tendência é caminharmos para um poliglotismo aí, digamos, disseminado. É isso que eu vejo. Então você vai caminhar para um poliglotismo disseminado. O que você tem? Por exemplo, aqui nas Américas já não é tão difícil esse processo do portunhol, a gente brinca, mas aprender português, aprender espanhol já não é mais tão difícil. União Europeia é uma situação muito mais delicada, são 23 línguas oficiais, eles recorrem a um orçamento enorme para dar conta da tradução simultânea e também escrita dos documentos em todos os idiomas de trabalho. Então, ali você tem o quê? Qual é a filosofia da União Europeia? Bom, o Arlindo é o representante de um determinado país e a Alba é de outro. Você não é obrigado a falar a língua dela e vice-versa. Você é obrigado a representar bem o seu povo. Então, você tem que se expressar na língua que você se expressa melhor. E ela também. Então, necessariamente, tem que entrar um processo de interpretação agora. Com o processo de Estado Mundial, essa questão da língua fica pequena, eu vejo, ela é secundária. O processo da harmonização, o processo do querer realmente trabalhar em prol de um bem comum dentro dos preceitos aí que nós exposamos, que nós disseminamos, que nós defendemos aí o processo do universalismo, da cosmoética, o processo da língua é um processo de boa vontade, de você aprender a língua do outro e aí você trabalhar com 3, 4, 5, assim que eu vejo. Tá, ok, obrigado. Otto aqui em cima, Regresson. Vamos lá, Regresson. Na letra A.
Essa coisa que você está falando é interessante, porque a gente sabe que a língua, né, ela tem uma carga muito grande também da questão cultural. Perfeito. Então, o que significa que se a gente tiver um número reduzido de línguas, né, para comunicação internacional, a comunicação terá que ser básica. Não é isso? Não necessariamente. Veja bem. Olha o caso, Hegerson. Olha o caso. Tem o que se chama, eu sei, ao lado negro da história, o linguicídio. Existe isso, o linguacídio, que é o processo das línguas em extinção. Olha o que acontece com esse processo dos pidgins e dos crioulos. As grandes potências imperialistas, correto? Na época, hoje em dia já nem tanto. Hoje em dia os Estados Unidos, aí é toda uma outra discussão, né, de língua global, língua franca. Essas línguas, elas se disseminaram de tal maneira que se impuseram nas línguas minoritárias e hoje ficaram. E muitos deles estão preferindo utilizar essas línguas, francês e inglês, porque eles lhes dão acesso maior tanto ao processo de comércio internacional, processo educativo, processo cultural, em detrimento das línguas minoritárias. Então, eu vejo um movimento e eu não vejo com... Eu vejo que toda essa discussão que você traz tem a ver também com o processo de extinção de línguas. Mas eu não vejo, como muitos linguistas veem, o processo da extinção das línguas como uma coisa a ser protegida a unhas e dentes. Eu não vejo muito assim. É, mas eu não estou pensando no processo de extinção em si. Estou pensando assim, na hora que você reduz, porque cada língua ela tem características específicas da cultura. Então, por exemplo, se a gente conta uma piada em português, quem não tiver uma internalização da língua portuguesa, a cultura que foi internalizada através da língua, ela não compreende. Não é isso? Se eu conto uma piada, por exemplo, em português, para alguém que está aprendendo português e não é brasileiro, ele tem dificuldade de entender porque tem todo um aspecto sociocultural, político, etc. e tal. Então, por exemplo, é a mesma coisa se você tiver num grupo, né, e você usar uma expressão como the cow went to the swamp, a vaca foi para o brejo, que ele vai ficar olhando e não vai entender absolutamente nada do que eu estou falando. Então, a questão é, reduz o que eu estou pensando aqui, né? Será que não reduz... os recursos linguísticos que a gente tem nas diferentes línguas para expressar especificidade das línguas. O caso aí é lógico que você vai começar a usar a língua, por exemplo, o inglês como língua franca, onde você comunica o essencial, o básico, né? É isso que eu estou falando. Não é que ela vai perder ou que vai extinguir, mas só que a comunicação vai passar a ser mais objetiva, entendeu? É nesse aspecto. O que que você... pondera em relação não, isso a isso. Que você fala é um fato, isso não há discussão. As especificidades de cada língua, elas só conseguem naquela determinada língua, por mais que você recorra a processo de tradução, às vezes até um processo de adaptação, na tradução tem essa técnica, você adapta e você, as expressões proverbiais, por exemplo, né, as pensatas são um exemplo disso. Você às vezes consegue, mas às vezes você não tem aquela mesma nuance. Agora, o que eu entendi ali do processo do Arlindo é o seguinte, Estado Mundial, você tem um processo administrativo. Então, o que acontece? Você tem 5, 6 línguas ali predominando. Então, por exemplo, você pega as Américas. Você tem o que nas Américas? Você tem basicamente 3 línguas. 4 se você considerar o francês. Ok. Então, são essas línguas que têm aí maior difusão. Você vai ter, então, 3, 4, 5, 6 línguas que vão dominar esse processo. Claro que os que falam português uns com os outros vão poder se entender melhor dentro desse processo. Agora, isso não impede uma comunicação maior, até porque se a gente começa aí a abstrair esse processo comunicativo e caminha, por exemplo, já que ele falou do Estado Mundial, a gente pode também abstrair o processo. Por que não a gente começar a pensar em deixar as línguas de lado? Tem até o verbete crescendo linguística imagética. A gente tem que pensar grande nesse sentido, isso que eu vejo. Esse processo todo de idiomas, poliglotismo, eles não são forma, nos ajudam para quê? Para a gente caminhar e conseguir largar isso e se comunicar cada vez mais com o processo de telepatia, paratelepatia, e você crescer em cima disso. Então, por que não, mais à frente, todos nós com capacidades parapsíquicas mais desenvolvidas nos comunicarmos assim? Por que não? O ideal, né? É o ideal, né? É o ideal, por que não? Se nós estamos falando de Estado Mundial, isso vai demorar um pouco. Até lá, eu suponho que já tenhamos desenvolvido um pouco mais o processo parapsíquico aí, é o esperado. Então, a gente tem que também expandir para esse outro lado, que não deixa de ser uma espécie de comunicação, que os atributos da linguagem, eles permanecem, né? Agora, qual é que vai ser uma outra linguagem que a gente tem que trabalhar? A verdadeira língua franca, qual é que é? Não é o inglês, né?
É um processo aí de a língua franca do cosmos, por exemplo, como é que é? Então a gente tem que caminhar com isso, dentro do processo da reurbanização, entende? Então, ampliando o campo da nossa discussão, é isso que eu vejo. Não sei se você está de acordo. Sim. Oi. Oi. Queria que você ponderasse sobre a questão dos tradutores automáticos e o pessoal de aprendizado de máquina e a computação fazendo essa tradução automática. Quer dizer, quando você está falando em estado mundial, está falando aqui do ser humano, até na questão da telepatia, e a máquina fazendo essa função de traduzir a língua automaticamente, a não necessidade futura do aprendizado de tantas línguas, quer dizer, a máquina fazendo esse papel. Quais são as limitações, quais são suas ponderações sobre isso? A questão interessante que você traz, Rodrigo, o que acontece? A tradução automática, ela teve um desenvolvimento fortíssimo durante a Segunda Guerra e logo depois, e quando eles chegaram a algumas conclusões, principalmente ali no bojo da Guerra Fria, tem até várias piadas do inglês sendo traduzido para o russo e vice-versa, que aí vai e volta, volta totalmente diferente, né? Então, por exemplo, tem uma expressão em inglês que é out of sight, out of heart, né? Out of mind, um negócio assim, ou seja, longe dos olhos, longe do coração, né? Aquele negócio que você não vê, então. Aí foi para o russo, quando voltou, esse out of sight, que seria longe da vista, voltou como cego, e out of mind voltou como louco, então voltou como cego louco, fizeram a retradução. A partir desses fatos, tá, o que eles começaram a ver? A tradução automática, ela em si, não vai resolver o problema. Qual que é hoje, eu trabalho com tradução, minha profissão, né, nós temos uma firma, trabalhamos com isso, qual que é hoje a indústria, como que ela está se encaminhando? Ela trabalha da seguinte maneira, olha, a tradução automática, ela é muito boa para você fazer textos onde você tem uma linguagem controlada, reduzida, onde você tem uma situação de riqueza expressional e vocabular menor. Ali ele até dá conta muitas vezes. Você pode entrar para fazer um ajuste ou outro. Em textos, de, por exemplo, literários, esquece, ela não funciona, né, pelo processo metafórico. Exato. Então, o que acontece? O que você está vendo hoje, por exemplo, na indústria da tradução? Você está vendo grandes textos que o pessoal passa pelo tradutor automático, pelo Google Translator, e aí depois precisa de um material humano para quê? Para a pessoa poder fazer os determinados ajustes. Há também pessoas que estão tentando desenvolver softwares para isso, no caso de tradução simultânea, de reuniões. Então, o pessoal está falando, ele já traduz a fala, os sintetizadores de som e tal. Não sei se você trabalha com esse processo. É, exato. Então, o que acontece? Claro que ela vai ajudar num grande volume de textos. Por exemplo, você tem uma reunião onde você, uma reunião de cúpula, alguma coisa, cúpula das Américas, agora, aqui há pouco tempo, eu estava num evento desse sentido. Acabava a reunião, eles tinham que traduzir a ata para já no dia seguinte poder aprovar na primeira hora. Mas o que acontece? E eles recorreram justamente também ao pessoal, aos tradutores. Para quê? Para poder fazer todo o processo depois. Então, necessariamente, você tem aí um mecanismo automático que ele tira todo aquele fardo, aquele carregamento de piano que você tem que fazer, ele facilita em muito o trabalho. Mas hoje, eu não vejo a indústria mesmo falando, olha, não vamos mais precisar de tradutores humanos no futuro. Não vejo nesse sentido. Professor Otto, qual a sua opinião sobre o idioma esperanto? Estudei 6 meses essa língua, a Associação Mundial dos Esperantistas, mas parece que a língua não é muito divulgada e ela não vingou ainda. O esperanto, ele teve uma onda assim no final do século XIX, com a criação do Ludwig, né, Zamenhof. O esperanto, ele pegou, ele é a mais antiga em atividade dessas línguas artificiais. Por quê? Porque o Zamenhof trabalhou muito na língua. Só que a língua, para ele, o esperanto, era só um dos mecanismos para se alcançar isso que a gente está falando, de Estado mundial, de paz mundial. No final das contas, ele também propôs um processo de religião universal, um pouco como o Augusto Comte, dentro da religião positiva, positivista, e isso separou um pouco os seguidores dele. Ele tinha proposto o omaranismo. Muito bem, então o que ficou do esperanto? Ficou, às vezes, como uma certa curiosidade, dentro do âmbito do espiritismo é muito valorizado também, tem várias mensagens, livros escritos nesse sentido, mas o esperanto também não pegou. Por quê? Porque qual que era a ideia? Eles estavam trabalhando com o esperanto antes das guerras mundiais, que mudaram todo esse panorama de criação de línguas. Então, o esperanto era para servir como uma segunda língua, não era para substituir língua materna de ninguém,
E essa segunda língua ia poder ser utilizada como uma comunicação mundial. Dois problemas. Um, se considera sempre nessas criações de línguas artificiais apenas o Ocidente. O Esperanto foi criticado, apesar de ser considerado como língua fácil, foi criticado também por guardar casos. Casos como o do latim, ele guardou um dos casos do latim, sendo que a maioria das línguas, a não ser, por exemplo, o alemão, e ali o húngaro e outras, que guardaram isso daí. Então tem esse problema estrutural. E o outro problema é o problema ideológico, ou seja, as línguas, dentro de um caráter de processo materno, língua materna, elas têm muito mais apelo do que uma língua artificial. Isso fez com que o Esperanto ficasse em segundo plano e não atingisse o propósito esperado. No DAC, página 73... Autopesquisologia, última linha, simples teste de autoconsciência ou metodologia. Apresenta certa dificuldade na aplicação do teste devido ao ritmo acelerado da vida diária. De que modo podemos nos lembrar da aplicação do teste sem que o mesmo seja sobrepujado pelas necessidades imediatas de execução de outras atividades? Olha, na minha terra, o problema todo é auto-organização e autodisciplina. Se você souber superar o seu tempo, tudo bem. Se não souber, o tempo engole você. Então, o processo todo nosso é examinar com calma esse processo da organização. Então, importa, como eu digo aqui, ao leitor ou leitor indagar nesse exato momento, quanto à qualidade do holopensino que está lendo essa página. Qual a conclusão você chega? Este é um teste singular, mas extremamente realista e explicitativo. Simples teste de autoconsciência ou metodologia. De modo que o problema, a pessoa tem que ver a vida dela. Você ainda não tem ainda uma organização satisfatória. Professor, busco trabalho na área da saúde ou para o lado mental somático. Curso psicologia. Falo inglês fluente, morei 2 anos na Inglaterra, mas ainda não encontrei trabalho. Já tentei apelar para trabalhos mais psicomotores, pois preciso sair da dependência financeira para conseguir fazer os cursos com sociologia sem rabo preso e sem ter de pedir permissão para alguém. Ainda não fui aceita em nenhum trabalho. É como se dissessem ser anticosmoético, buscar trabalho que está em desnível com a interassistencialidade, que já poderia estar manifestando, pois estaria tirando lugar de outros que precisam mais. Que mais posso fazer para otimizar minha independência e aproximar-se do grupo evolutivo? Onde estou me assediando? Olha, às vezes você saindo daí e indo para outro lugar vai te melhorar, né? A área aí é muito explorada. Ela mora em São Bernardo do Campo. Então, o processo todo é ver, né? Tem outros lugares que, às vezes, vai ter ambiente para você. Passa o currículo em outras comarcas, outra cidade, talvez o negócio dê certo. Outra aqui. Ultimamente, o senhor tem respondido às minhas perguntas com indicações de epicentrismo e dispersidade. Essas indicações se afinam com as inspirações que tem recebido ultimamente, principalmente depois do último ECP2. Suas respostas têm alguma inspiração extrafísica ou o senhor responde baseado somente na sua consciencialidade? Não, eu aqui sempre tem gente aí comigo que ajuda. Isso aí seu é real mesmo. Você tem que assumir a sua condição. Professor, mesmo quem tem holopensino evoluído poderia ter 100% razão. Qual é a escala de emoção do serenão? A escala dele, nós já falamos aqui, que está dentro do memorando, que está lá. Autotransafetividade. Ele já vive isso de uma maneira teática. Quer dizer, do ponto de vista de vivência, propriamente dito. Então, é importante a gente pensar o que é a autotransafetividade, que é o nível dele. Agora, gente, falando aqui da Eslovênia e lá da Cracóvia, que é onde tem esse álbum, com as fotos são impressionantes do ambiente, tudo limpo. Parece que até as cores, a copa da ave foi cortada, tudo arrumadinho, tudo bonito. Mas veja, lá pelas tantas, o que tem? Quer dizer, tem exatamente aqui 8, sabe, chaminés daquelas bravas de usinas nucleares. No meio aí do lugar, tudo limpo.
limpo, tudo arrumado, até o rio, eles colocam tudo certinho, e a usina nuclear. Falta, tem muita burrice nessas coisas todas, né? Eslovênia e Cracóvia. Impressionante. Os museus que tem aqui, os jardins, a entrada, as construções, as coisas antigas, os lugares, tudo, ó. Tudo é mais ou menos desse jeito, assim, ó, para vocês terem ideia. No entanto, está lá. As usinas nucleares, já era, né? Dá pena. Dá pena isso tudo. Ô, gente, Otto, eu entrego então o professor Otto para vocês. Otto, na página 7, eu gostaria que você colocasse a importância da linha dedicada à clareza da comunicação pessoal no Código Pessoal de Cosmoética, em Codigologia. Uhum. O CPC, o Código Pessoal de Cosmoética, ele é elaborado basicamente levando em consideração o quê? Aquelas coisas que você não pode mais cair, aqueles pitfalls, né, que eles chamam em inglês, ou seja, aquelas armadilhas, aquelas coisas que você deve evitar a fim de você poder evoluir mais depressa, de você evoluir com um equilíbrio maior. Então, vamos entender, dependendo da pessoa, tá, dependendo da situação, ela pode ter como necessidade uma clareza maior de comunicação. Por exemplo, essa clareza de comunicação abrange todo um universo. Por isso, por exemplo, que a arte não permite você ser objetivo na sua comunicação. A apreciação da sensibilidade artística, ela varia ao infinito. Ao passo que um texto técnico, por exemplo, o significado fica muito claro. É o que nós tentamos fazer aqui na enciclopédia, com a definição, com o sinônimo, com o antônimo. Então, por exemplo, eu posso considerar que, para mim, Otto, aqui escrever verbete, seja uma dedicação minha à clareza da minha comunicação. Para quê? Para numa próxima vida, a minha herança, a minha contribuição, primeiro, para os pares e para a humanidade, e a minha herança dentro de um processo de revezamento, fique mais claro. Então, esse é um exemplo, colocando para você. Aí seria o caso de você ver, né, aí justamente no seu caso pessoal, por exemplo, a sua comunicação, ela é totalmente clara? Onde é que ela pode melhorar? Tem alguma coisa a ver com parapedagogia, por exemplo? Alguma coisa a ver com a partilha do saber? Tem até um verbete nesse sentido. E aí, com base nessa ideia, ou seja, como que você pode expandir a sua comunicação mais clara, mais atinada aí ao processo da tarefa do esclarecimento, seja oral, seja escrito. Então, isso diz respeito ao que eu quis chamar a atenção aqui para o CPC. Ficou claro? Otto. Sim? Nesse contexto linguístico, como você avalia a dificuldade do processo de tradução dos neologismos da conscienciologia para outros idiomas? Eu vejo que é uma dificuldade porque você tem os processos de formação de palavras um pouco diferentes e ainda não totalmente explicitados. A gente tem um documento do CINEL que põe os processos de formação do português, mas isso não está, a meu ver, ainda devidamente explicitado. Então, a partir do momento que você tem explicitado os processos de formação do português, aí os afixos, né, os prefixos que entram, os sufixos que entram de origem latina e grega, e aí você vai expandir isso para os outros idiomas. Esses afixos, nós temos eles como cognatos nos outros idiomas? A maioria tem, porque é de base latina, greco-latina, então isso facilita demais. No inglês, por exemplo, você pode usar à vontade. Tá, agora, o processo de formação de palavras no outro idioma é parecido ou não? Aí a gente já tem uma dificuldade. Por exemplo, no inglês. Não é muito comum no inglês usar só logia para distinguir, para denominar uma ciência. Eles usam também o studies. Por exemplo, tradutologia, que é um termo que é usado na academia aqui no Brasil. Eles chamam de translation studies. Eles não quiseram chamar de translationology, alguma coisa assim, não. É, oi? E o science. Então, você tem, por exemplo, uma linha de pesquisa dentro, por exemplo, da agronomia, que são as ervas daninhas, as plantas daninhas. Eles chamam plantas daninhas, eles chamam de weed, W-E-E-D. Então, eles chamam de weed science. Em português ficou a ciência das plantas daninhas. Então, em português, a gente usa a ciência da com muito menos frequência do que eles. Então, isso já cria, às vezes, alguma dificuldade para você criar os neologismos e eles soarem bem no outro idioma. E aí tem esse critério. O que é soar bem? Nem sempre a gente pode usar o critério do falante nativo, porque isso, às vezes, é uma falácia. A gente tem uma discussão nesse sentido. Por quê? Quantos falantes nativos de português
se sentem à vontade com os nossos neologismos. Isso já deixa claro que a gente não pode usar somente esse critério. Então, há uma discussão aí um pouco mais aprofundada nesse sentido, que já está sendo feito aí nas instituições devidas, para trazer isso à tona, trazer um estudo de lexicologia comparada, até certo ponto, mostrar como é que é o processo do inglês, como é que é o processo do português, só para pegar esses dois, né, Paulo? Eu poderia pegar aí as línguas neolatinas, que ficaria até mais fácil essa análise. E aí, a partir daí, você propor soluções. E você acha que esse processo vale também para idiomas que não têm origem latina, por exemplo, chinês, japonês? O chinês já fica todo... Primeiro que me falta competência para opinar aí sobre o chinês, né? E segundo que o processo de família linguística é totalmente divergente. Então fica muito difícil, porque até o processo de formação de palavra, os ideogramas, é um processo totalmente diferente. No alemão você já tem, por exemplo, uma dificuldade. Estava conversando com os colegas alemães, então, por exemplo, em vez de logia, eles usam Wissen, que é ciência, e Schaft, que seria ali o sufixo que faz a logia. Então, Wissenschaft, eles pegaram consciência, que é Bewusstsein. Então, eles fizeram a ciência da consciência, para eles ficou Bewusstseinswissenschaft. Então, não ficou conscienciologie, por exemplo, que poderia ser, eles têm teologie, por exemplo. Então, tem várias coisas no alemão que têm uma origem ali greco-latina, mas a índole da língua alemã prefere o processo anglo-saxão, natural. Mas teríamos que estudar isso com mais, uma abordagem mais filológica, mais lexicológica aí para aprofundar, e não ficar simplesmente em palpites, que a gente está sendo até leviano, superficial. Isso é um problema que exige um maior aprofundamento aí. Obrigado. Otto, aqui na página 7, na efeitologia, você colocou aqui no último item o efeito da internet na criação de idiomas misturados. Como é que você enxerga um saldo na internet nessa questão aqui dos idiomas? Da babelismologia, né? Isso. A internet, ela é bacana ao propiciar o contato livre com pessoas de diferentes culturas, diferentes nações, isso facilitou muito aí a comunicação. Agora, assim como existem, por exemplo, lá todo aquele processo dos jargões, das abreviações, não só em português, mas todas as abreviações, né? Então, ASAP, as soon as possible, né? E vários outros em inglês, né? Centenas aí. Então, isso que acontece, isso às vezes deixa a comunicação, como eu falo aqui, ela privilegia um entendimento rápido, Tiago, um entendimento rápido, mas superficial, que é a característica da internet. Para um aprofundamento da comunicação, a gente precisa recorrer aí às palavras maiores, a gente precisa recorrer ao sesquipedal, a gente precisa recorrer a um processo de idioma sem freio, sem braquilogia. Essas mutilações é chamada de braquilogia. Então a gente tem esse efeito da internet sendo deletério para o processo de desenvolvimento da comunicação e até cognitivo. A gente vê esse processo de superficialidade, né? A ciência convencional estuda muito isso, né? A psicologia, né? Estuda muito esse processo. Essa superficialidade na abordagem dos assuntos, isso eu vejo como uma dificuldade que tem que ser superada. Agora, a internet ela favorece, né? Que você estude, né? Você entre em contato e desenvolva até, né? Por conta própria essa interlíngua. Agora, você acha que isso é um saldo positivo ou você acha que, se não fosse pela internet, as pessoas estariam procurando aprofundar mais na linguística? Ou você acha que isso, pelo menos, é o mínimo que... Não. Acho que a internet em si é um processo neutro. Aí depende do uso que a gente faz dela. Eu não sou, você não vai me encontrar falando que a internet é negativa. Não. Pelo contrário, eu acho que ela é mais positiva. A questão é como usamos. É o uso que a gente faz da ferramenta. A internet é uma ferramenta. Qual o uso que a gente dá para ela? Então, sem a internet, não sei se a linguística seria mais estudada, o processo do cultivo dos idiomas seria... Não sei. Você vê aí várias pessoas que com a internet conseguem dinamizar, otimizar suas pesquisas, fazer contato com pessoas e depois ali elas podem aprofundar em outros fóruns, ou às vezes até para um processo de conversação, aí ela vai para o Skype. Então, dali eu vejo que é um ponto de partida inicial. Até numa pesquisa que você está fazendo, por exemplo, você faz uma varredura na internet, você encontra material interessante que depois permite se aprofundar. Eu acho que ela é super positiva nesse sentido. Pois. Eu não estou escutando. Agora ligou. É na Fatologia, na página 7...
na quinta linha, de baixo para cima, no finalzinho, é interlíngua, sendo mais prática, em comparação com os idiomas fabricados. Eu acho que eu não estou sabendo. Idiomas fabricados, digamos, Esperanto, qualquer desses outros idiomas. Idiomas fabricados. Então, a interlíngua também não é? Tá. Não, a interlíngua é justamente essa comunicação espontânea. Então, por exemplo, em vez de você fala francês, eu falo o meu guarani aqui, meu tupi-guarani. Então, como é que a gente vai se comunicar? Em vez de eu e você recorremos ao Esperanto, ao inglês, isso exigiria de mim aprender um outro idioma. Começar do zero, aprender um outro idioma, aprender inglês, como é que é vocabulário, gramática. Então, em vez das pessoas aprenderem outro idioma, elas vão se virar com o que elas já têm. Esse se virar com o que já tem é o que dá origem às interlínguas, que suprem uma necessidade de comunicação inicial, provisória, preliminar, para depois aprofundamento futuro, dependendo da situação, dependendo da necessidade, dependendo da intenção. Entendeu? Então, nesse sentido, a interlíngua é mais funcional, porque o pessoal se vira com o que tem, pronto. Conseguiu. Que geralmente interlíngua está associada a um processo de comércio. Né? Vendeu, fez a venda, pronto. Agora foi. Muito obrigada. Disponha. Parabéns, hein? Otto, na página 8, elencologia, você poderia explicar o que é a consim confusina? A consim confusina é a consim que é confusa. Ou seja, aquela consim que é embatumada, são termos que tem lá. E aquela consim, a consim é a consciência intrafísica, correto? Então você tem a consciência que ela pode se manifestar basicamente em três estados, aqui no intrafísico, ressomada nesse corpo nosso, é uma consciência intrafísica, ela pode estar sem esse corpo manifestando-se na dimensão extrafísica, é uma consciex, ou pode ser uma consim projetada temporariamente fora desse corpo, se manifestando numa dimensão extrafísica. Nesse sentido, então, eu quero chamar aqui a atenção àquela pessoa, aquele indivíduo, homem ou mulher, ou seja, aquela consim, que ela tem uma certa confusão mental, ela pode... Aí entram vários tipos de pensenes, que são os pensamentos, sentimentos e energias que são classificados. Né? Entra, por exemplo, o circunlóquio pensene, que é o circumpensene, né? Aquele pensene que você gira. Existe aí, por exemplo, também um brade pensene até certo ponto. Você pode ter aí outros tipos de pensenes associados que fazem com que a comunicação da pessoa não seja clara, não seja reta, não seja bem articulada, não seja até certo ponto concisa. Porque às vezes o problema de prolixidade, a pessoa que roda naquele looping infinito e não fecha o raciocínio, às vezes é um problema de prolixidade. Então a pessoa tem que ver o processo da retidão do pensamento. Então isso tudo é que chama a atenção aqui, porque é fundamental para o processo da interlíngua. Ficou claro aí? Ok. Otto, sim? Aqui na letra B, please. Over there. Aqui. Fatologia, por favor. Está saindo o som? Tá. Não, mais ou menos, mas está. É, eu não estou escutando aqui. Fatologia na página 7. Ok. De baixo para cima. Ok. Terceira, a vida frágil das interlínguas em geral. Por que a vida frágil? Porque essa interlíngua, ela se extingue assim que a necessidade da comunicação é atendida. A sua ideia era vender, era fechar um negócio, você está fazendo turismo no Paquistão. Ok. Boa. Você quer chegar lá perto do Himalaia. Melhor. Não, pode ser. Né? Então, o que acontece? Você lá achou um traje, uma vestimenta, alguma coisa bonitinha, você quer levar de lembrança para alguém, você sente que combina com aquela pessoa. Okay. Então, tem que negociar. O comerciante não fala em nenhum dos seus idiomas. E você, infelizmente, não fala dele lá, o paquistanês. Então, vocês vão ter que recorrer a alguma coisa ali, correto? Sim. Aquela coisa é interlíngua. Assim que foi concluída a negociação, se extinguiu a necessidade que deu origem àquela interlíngua, pronto, a interlíngua foi embora. Claro que, se essa interlíngua permanece, por exemplo, no caso de colonização, tá? Então, você tem, por exemplo, o francês nas Ilhas Maurício, ou na Martinique, ou em Guadalupe, aqui no Caribe. Então, ali, o francês teve um processo de colonização, ficou, trouxe processo de escravidão da África, então se comunicava, no início era uma interlíngua. Mas a necessidade daquela interlíngua permaneceu no tempo.
Então, ali, essa interlíngua, se a necessidade permanece, ela vai provavelmente virar um pidgin. Se você atentar, Fabiana, por gentileza, lá na Crescendologia, page 8, página 8, quarta linha da Crescendologia. O crescendo interlíngua pidgin crioulo. Okay. Encontrou lá? Então, veja bem, se essa interlíngua continua a ser utilizada, ela vai virar um pidgin. Esse pidgin é mais ou menos uma interlíngua um pouquinho melhor, porque ela começa a fixar algumas características gramaticais, o vocabulário começa a ficar um pouco mais constante. E se você começa a escrever isso e usar numa comunicação até nacional, administrativa ali do processo colonial, por exemplo, ela então vira um crioulo, ainda mais se vira a língua materna do povo que começa a nascer ali. Essa que era a próxima pergunta, como é que... Vira um crioulo, entendeu? Então você tem a interlíngua, aí você tem um processo de complexificação gramatical, um pouquinho maior, tá? Pidgin, aí se você tem aquele pidgin escrito e língua materna, crioulo. Tá. Correto? Ok, e quando chega a dar o salto, dependendo do caso, para se tornar um idioma? Pode ser, mas aí entram questões político-ideológicas, porque tem alguns desses locais que conseguiram independência e falam, não, nossa língua é esse crioulo, não é o francês, não é o inglês. Outros não, vamos correr e vamos avançar para o inglês, para o francês. Atentemo-nos para que as elites culturais, tanto de origem branca quanto negra, só para poder ficar um pouco caricata a discussão, porque a gente está falando do processo colonial, elas vão entender que a língua de prestígio é a língua do colonizador e elas vão crescer, então, para o francês ou para o inglês, até para elas poderem ter uma educação superior de qualidade e tal, elas vão para essas línguas. Até porque quem tem o poder acaba sendo a pessoa que vai, as pessoas ou o grupo que vai resolver e decidir qual a língua predominante. Da mesma forma que na arquitetura quem tem o poder e quem tem o mando resolve qual é a obra que permanece, nesse caso, então, talvez o que era um crioulo poderia, não me ocorre nenhum exemplo aqui, mas estou pensando aqui, poderia virar ou se transformar em uma língua materna ou presente. O que ocorre é o seguinte, ela pode ser determinada, o que a história mostra hoje é que ela vira a língua oficial do país, não necessariamente a que realmente é falada pelo povo. Okay. Então, por exemplo, lembra da Grace Kamala? Uhum. Então, ela é das Ilhas Maurício. Sim. Ela, então, fala o crioulo francês de base. Eu conversei com ela em crioulo francês. Você entende tudo, você consegue conversar. É que eles simplificam. Então, por exemplo, não tem muitas questões de tempos verbais, passado, presente, isso daí tudo fica mais fácil. Tá. Não tem muita flexão de número. É um pouco como o português, não padrão. O processo da simplificação, inclusive, isso é fascinante na linguística, eles mostram que seja o pidgin do inglês, seja o pidgin do francês, eles, a simplificação ocorre no mesmo nível. Então, okay, existem certos universais linguísticos que estão na base, subjacentes a isso. Mas voltando para a sua questão. Então, você tem que a língua de instrução dela na faculdade, por exemplo, foi o inglês. Então, aí a língua oficial do país e a língua de instrução é o inglês, mas a língua do povo é outra. E no caso das Ilhas Maurício é difícil, porque teve uma colonização indiana muito grande e não há uma homogeneidade linguística na Índia. Teve colonização primeiro holandesa, depois francesa, depois britânica. E aí depois você tem os crioulos locais, e o pessoal é bilíngue e trilíngue. Então é uma loucura aquilo ali. Então isso é interessante para a gente estudar esse processo linguístico, como é que ele se articula aí dentro. Só para fechar então, exemplologia. Deixa o professor Valdo ler, depois eu pergunto de novo. Por favor. O que você está querendo saber? Aí para que o pessoal eu tenho, fez mas online. Eu estou querendo saber do seu lado, que ela se interessou aqui por alguma coisa, não sei o quê. Faça a pergunta, exemplologia. Então tá, okay. Meu professor Otto, aqui, ó. Francês é a primeira língua de quase 7 milhões de canadenses, representando aproximadamente 22% da população. Perfeito. Nacional. Quebec. Em muitas cidades, há o bilinguismo, excetuando Quebec, onde o francês é o único idioma oficial. Perfeito. Esse bilinguismo existente no Canadá leva ao surgimento de interlíngua entre inglês e francês? Os canadenses são mais puristas, falando bem as duas línguas oficiais? Existem subvariantes do francês no Canadá?
O que acontece é o seguinte, eu já atendi vários franceses, conversei com vários franco-canadenses. E esse bilinguismo é mais fácil ocorrer no Quebec, eu faria uma retificação aí. É mais fácil o quebecois, o que fala francês, aprender inglês do que o contrário, que o que fala inglês não vê muita utilidade em aprender o francês, isso é um fato. Agora, o que acontece? Ali você tem o francês, realmente, ali no Quebec, eles tendem a ser mais puristas com o francês, por quê? Por causa da... eles estão rodeados por anglo-saxões. Se eles não têm uma política séria para conservar a língua francesa, eles vão acabar falando inglês no longo prazo. Então, por exemplo, nos estudos de terminologia, a universidade deles de Montreal, Quebec, é muito forte nos estudos. Você faz qualquer pesquisa aí, você pode botar terminologia Quebec no seu computador, você vai encontrar os sites deles de terminologia, inglês, francês, terminologia técnica, são os melhores que tem para pesquisa. Então eles levam muito a sério esse processo de proteção do francês. Agora, as variantes que tem, o Quebec em si já é uma variante do francês. Porque se você conversar, qualquer um que souber aqui francês, se for conversar com um quebecois, vai ter dificuldade. Eu aposto. Porque o sotaque muda muito e tem os processos também de regionalismo, de vocabulário que muda. E claro que ali você tem até certo ponto o franglês, como eles falam. Inclusive, essa lista que eu trago aqui de 16, eu não quis forçar a barra, porque eu poderia ter posto, por exemplo, porto-franglês, que seria um a mais. Tem o franglês, que é muito conhecido, que é o francês com inglês. Eu deixei aqui só o porto francês e o porto inglês. Dizem que o franglês é o cocoricó do frango, que ainda não virou adulto. Entendeu? Professor Otto, desde que me entendo por gente, possuo facilidade para falar palavras inglesas com sotaque britânico. Isso pode ser pista retrocognitiva da minha última retrovida? Comente se teve experiência parapsíquica parecida. Sendo professor, uma consciência com hiperacuidade na área, desenvolveu o poliglotismo de maneira autodidata? Sim, o meu poliglotismo foi. Fala sobre a sua mãe. Eu... É, o processo familiar. Minha mãe aí com o processo dos interesses no campo da linguagem, de estudos, sempre com livro em casa, esse processo da língua portuguesa. Se você tem os pais que valorizam isso, isso facilita e já te dá, né, o processo. Agora, o que acontece? Aí, no caso do nosso amigo, seria interessante ele observar o processo da pesquisa de campo. Simplesmente você falar um idioma com algumas palavras do idioma com certo sotaque, não pode, com isso, você deduzir muita coisa a respeito da sua holobiografia. Seria mais interessante para você, para a sua acuidade, como você mencionou, você vir aqui, quando você vier aqui ao CEEC, por exemplo, estaria à disposição para nós conversarmos, fazer uns laboratórios de retrocognição. Faz o laboratório de retrocognição, tem várias músicas lá do processo do Reino Unido, e com isso você começa a pesquisar. E se você fala bem algumas palavras, que tal você aprofundar no inglês e levar a sério esse estudo? Se possível, a gente não sabe as condições, fazer um intercâmbio para estudar o inglês da Inglaterra, por exemplo. A partir dessas experiências, aí sim você vai estar com condições maiores de poder, então, ver qual que é a sua filiação, digamos, aí, holobiográfica no campo dos idiomas. Proporia quem tá isso. Quem está falando é o Murilo Lima, ele sempre escreve para cá. Conheço, o Murilo sempre escreve. É. Agora, ele é fora de série. É. Gostaria de complementar? Quer falar alguma coisa? Tudo bem. Então, aqui, professor, conheço uma pessoa que tudo na vida para ela dá errado. Atualmente, com idade de 61, está procurando emprego. Há 5 anos recebe propostas, mas sempre ocorre algo e ela não é chamada. Além disso, frequentemente tem quedas e doenças. Ela é evangélica. O que poderia ser a causa de tanta falta de sorte? Não, deve ter um ambiente negativo aí do Olo Pensene dela. Fala com ela para ver se melhora isso. O processo quase sempre, tudo tem uma causa. E a causa do caso aí é a atmosfera de vida mesmo. O meio ambiente, o ambiente. Professor, em palestra fora da Conscienciologia, falaram sobre pessoas que amam animais e detestam pessoas. Brinquei e disse um bom tom que eu era assim. Uma mulher veio na minha direção querendo dar lição de moral. Percebi que ela queria se sentir superior. Apesar de sempre me manter calado nessas situações, dessa vez mandei ela cuidar da própria vida e ver seus problemas. Ela disfarçou-se e fez inocente. Fui embora para não me assediar, sentindo bem com isso.
Gostaria de saber se agi corretamente ao falar para superar meu trafar de falta de posicionamento, ou deveria ter me calado, mantendo minha ausência de iniciativa. Não, o que eu acho é que você tem que escolher onde, com quem, de que modo, em que hora e o modo de expressar. A gente não pode se precipitar. E outra coisa, você pode usar uma diplomacia para responder a pessoa na altura, sem precisar de criar um problema entre você e a pessoa. Pensa bem da próxima vez, e assim você vai sair do seu autismo para uma condição mais diplomática. Mas vamos ver o que é que dá. Aqui, voltando. A página onde você fala ali em tipologia... Página 9, tipologia. Isso. O item 3, você fala ali o porto em inglês. Ok. Quero te perguntar um exemplo. Ok. Eu conheci hoje na hora do almoço uma moça muito simpática que está aqui do meu lado. O nome dela é Jane, ela mora nos Estados Unidos. Jane? Jane, Janaína, ou Jane. É. Welcome. E only ela... English? Oh, ok. But she doesn't speak both. English and Portuguese. Okay. Ela fala os dois. Então, a minha pergunta é, se eu converso com ela um pouco em português, um pouco em inglês, e ela responde vice-versa, isso seria a prática do porto em inglês, nesse sentido? Não. Aí vocês estão brincando. Vocês estão o accent. Aí você sabe português... Por não ter, não, mas sim, mesmo sabendo, mas por não ter o objetivo de comprar algo, de ser uma necessidade, de ser só uma troca, isso também seria o porto inglês? Não, porque essa necessidade que eu te falei é a necessidade mais premente, a que aparece mais. O processo do comércio sempre fez com que o homem se deslocasse. Inclusive o processo de globalização começou por aí. O Estado mundial, a gente vai caminhar por esse viés. Então isso é um processo da natureza humana. Agora aí, no caso, o que eu vejo? É uma condição diferenciada. Por quê, Fabiana? A interlíngua é aquelas pessoas que, isso estudado inclusive na academia, na linguística, tá? É o quê? É as pessoas que não dominam uma o idioma do outro, não é o caso de vocês duas. Ah, okay. Entendeu? Então vocês estão fazendo o que a gente chama de code mixing, code switching. Vocês estão, até certo ponto, fazendo um wordplay. Vocês estão se comunicando tranquilamente. Sim. E vocês estão dando vazão ao processo comunicativo de vocês, está perfeito, mas isso não caracterizaria uma interlíngua, e a pergunta é boa para poder diferenciar, por quê? Uhum. Porque vocês poderiam falar uma língua comum, que seria tanto o português quanto o inglês. E até o Ricardo entraria aí no meio. Sim, entrou na hora do almoço. Tá, então o que caracteriza é a necessidade mesmo, da pessoa se virar. A necessidade é uma das razões, mas o que caracteriza não é isso. O que caracteriza, atenção, é o fato de as pessoas não terem uma língua em comum. Sim. Elas não isso têm é uma língua em comum. Isso é a necessidade, não é? É a necessidade. Então. Mas que pode ser comércio, pode ser qualquer outra coisa, perfeito. Okay. Há uma necessidade comunicativa ali, premente, urgente, que precisa ser atendida. E as pessoas não têm uma língua em comum. Tá. A língua em comum é, eu não falo a sua, você não fala a minha. E também a gente não fala uma terceira que a gente pode usar. Que muita gente faz isso com inglês. Sim. Né? Eu vou falar com o russo, a gente pode falar em inglês. Não, tranquilo. Não há nada disso. Não há língua em comum em nenhuma hipótese. A gente tem que se virar. Aí é que entra a interlíngua. Entra interlínguas. Go ahead. Posso? Otto, uma dúvida assim. Oi. Eu tive uma vez uma família que eu atendi na unidade de saúde, que era assim, eles moravam, se criaram na zona rural, moraram muitos anos no campo, mas era muito longe da cidade, assim, era realmente isolado praticamente. E a moça nasceu surda, né, e portanto, na época não conseguiu aprender a falar. E eles desenvolveram uma linguagem de sinais própria ao longo dos anos, assim, que só existe dentro daquela família, não existe em lugar nenhum, assim... E é muito interessante vendo eles se comunicarem, a mãe com a filha ali, os gestos mais incríveis, assim, para poder expressar alguma coisa. Né? E isso poderia ser uma interlíngua? Aí eu veria, Ricardo, mas é uma língua gestual a delas, né? Uhum. O que seria interessante do ponto de vista de pesquisa, elas não tiveram nenhuma instrução. Nenhuma instrução. Do ponto instrução. De vista de Libras. Nada, não teve nada, nenhum. Seria interessante fazer uma comparação com a Libras, para ver se há alguma noção de semelhança, para estudar o processo dos universais linguísticos. Mas aí é uma outra história, seria interessante isso aí. Mas aí o que acontece? É uma língua, até certo ponto, que eles desenvolveram desde o berço. Uma língua materna. Então, a necessidade de comunicação é maior, aquilo que eu estava falando, mas veja, ela perdurou no tempo, aquilo que eu estava falando antes. Então, aí,
É muito difícil aqui, ressalva seja feita, Ricardo, distinguir claramente, preto no branco, cada um desses fenômenos aqui. Tá? É muito difícil. Até no campo da... Por isso que o pessoal veio estudar isso só mais recentemente. Mas aí, nesse caso, realmente é um caso difícil que você traz para a gente classificar, mas eu não diria que é interlíngua. Tá? Eu não diria que é uma interlíngua. Eu diria que aí elas criaram uma espécie de língua delas. Tá? É uma língua que foi criada ali, entre as duas. Uma língua própria delas, própria das duas. Tá? Agora o que acontece? A gente teria que estudar isso daí. Claro que entre pessoas, por exemplo, você estuda duplista, não tem várias coisas que são piadas internas, que vocábulos até que se criam que pertencem só aos dois. É esse fenômeno levado ao máximo, levado ao extremo. Entendeu? Então, eu não veria isso como interlíngua. Complementando, se eu falo Libras, falo entre aspas, se eu utilizo Libras e eu me comunico com essa família e eu utilizo um pouco de Libras e faço a troca, nesse momento seria interlínguas, então? Eles na deles e eu com Libras. Se vocês, exato, é como se fosse, por exemplo, um português e um espanhol e vocês se comunicando ali, sim. Isso, aí nesse sim, caso seria. Sim, sim. Ah, então tá, aí clareou, ok. E mais uma perguntinha. Aí seria gestual. Mais uma perguntinha, acima, logo acima de tipologia, em exemplologia, você fala de dois tipos de interlíngua, a idioletal e o indefinido, do ponto de vista interconsciencial. Qual é a diferença entre uma e outra? Idioletal é sim, da pessoa, do sim, idio. Idio é a pessoa. E o dialetal é o dialeto. Claro que você poderia dizer assim, mas Otto, se a pessoa fala, é porque ela tem que falar com alguém. Então já é um dialeto, porque já tem mais pessoas, já tem mais um grupo. Então isso daí é para você prestar atenção. Mas, por exemplo, o que eu quis dizer é o seguinte. Nesse caso que você trouxe, um caso interessante, que seria uma interlíngua, no caso, viso-gestual, que é o gesto e a visão. Que eu não tinha nem pensado nisso aqui, boa. Então o que, que você tem? Você tem uma interlíngua aí, mas uma interlíngua ali, até certo ponto, idioletal, é sua, que você comunicou ali na hora, foi embora, o negócio não perdurou. Se ele tem uma repetição, como é o nosso caso aqui, por exemplo, do portunhol, ele já passa a ser, do ponto de vista mais, vamos pensar agora num ponto de vista mais por atacado. Um é o varejo, o outro é o atacado. Você está pensando no ponto de vista do atacado, da linguística propriamente dita, aí já é dialeto. Ok. Entendeu? Uhum. Então, se essa comunicação que você tem com ela, isso, então, você está sempre indo lá, vamos supor que você trabalhe lá, e aí depois tem uma comunidade que fala isso, aí são mais pessoas, envolve mais pessoas, e perdura no tempo, aí já entra na interlíngua dialetal. Então, isso a gente tem que diferenciar. Uma é mais a pessoa em si, aquele do processo da vida frágil que você perguntou, é um negócio mais ali perfunctório, efêmero, uhum, e o outro tem um pouquinho mais de continuidade no tempo, com um potencial grande de virar um pidgin, de virar um crioulo. Agora, nessa linha, já vou te passar o microfone, Pri. Nessa linha, se eu utilizo não as línguas, mas os jargões, por exemplo, aqui na Conscienciologia, nós temos os nossos jargões, alguém de fora que não utiliza, é um tipo de nuance, é um detalhe. Não são idiomas, mas a pessoa que chega aqui a primeira vez, ela vai, aos poucos, se assenhorar disso e, de uma certa forma, dadas as devidas proporções, seria uma pseudo-interlíngua nesse sentido? Não. Porque a língua é o português. A gente estaria falando ali de jargões, a gente está falando ali de socioleto, que eu coloco ali, o binômio idioleto-socioleto. Okay. Mas aí é um fenômeno um pouco diferente. Guarda semelhanças, a sua analogia está perfeita. Mas não poderíamos classificar como interlíngua. Ok? Porque a língua é o português, as duas falam português. A qualquer momento elas podem clarificar a comunicação por meio do português. Ok. Você construiu uma enumerologia com aspectos assim, mais nosográficos da interlíngua. Eu pediria que você, assim, se você fosse construir... Enumerologia? É, aqui você fala intercomunicação superficial, intercomunicação deficiente, tá? Eu pensei na tipologia. Se você fosse construir uma enumerologia destacando os aspectos mais homeostáticos, quais você colocaria? Olha, eu colocaria aí primeiro o que eu chamo atenção aqui para o processo da parafatologia, porque no verbete, uma coisa que às vezes a gente tem que fazer quando o tema é neutro é
ele tem nuances nosográficas, patológicas e nuances homeostáticas. Então você tem que balancear isso. O que eu procuro fazer é, numa sessão, privilegiar mais uma coisa, na outra sessão, privilegiar mais outra, e às vezes você mistura um pouco na sessão, depende dos elementos que você tem. Como eu tinha esses elementos, eu coloquei aqui na enumerologia. Mas você vê lá na parafatologia, eu coloco algumas coisas interessantes. Então eu procuraria privilegiar esse aspecto parapsíquico. Em que sentido? Veja, a interlíngua ela é um primeiro passo. Ela é um primeiro passo para quê? Ela abre uma porta de comunicação. Uma coisa é você não conseguir nenhum tipo de comunicação e você ter uma frustração comunicativa. Eu já tive várias frustrações comunicativas. E é muito chato quando você não consegue se comunicar. Você até tenta, mas... entende? Você deixa. Porque no meu caso tinha como recorrer a uma terceira pessoa, foi muito mais rápida a situação. Agora, se você realmente não tem nenhum outro jeito e é si ou si, como eles falam em espanhol, você tem que resolver a situação, aí você então tem que abrir essa porta de comunicação. E eu já vi muitas vezes as pessoas que, digamos, ficam um pouco inibidas porque não falam outro idioma e às vezes se restringe em falar um oi, falar um bom dia. Ela sente energeticamente que tem um rapport com determinada pessoa, sente que tem uma simpatia mútua, mas fica só nos sorrisos e nos acenos. Então não se troca emissões vocálicas que portam uma energia um pouco mais densa. Então, nesse momento, a interlíngua, a pessoa saindo um pouco da inibição dela e procurando fazer essa comunicação, é muito interessante. Eu já presenciei casos assim, em que dá até a possibilidade de uma intervenção, porque você abriu a porta para a comunicação, os amparadores, inclusive, podem atuar. Um insight, uma ideia, às vezes uma determinada palavra que veio, você fala aquela palavra cheia de conteúdo, repleta de significado, faz sentido para outra pessoa, comunica o que você queria dizer. Então, eu buscaria nesse sentido. Otto, aproveitando que a gente está no acoplamentarium de extraterrestriologia, não sei se já perguntaram, mas você poderia fazer alguma relação aí do tema com as línguas extraplanetárias? Alguma experiência que você possa ter tido nesse sentido? Olha, o que você tem, inclusive, eu estava conversando com tem um artigo do nosso amigo Piccolo, muito interessante, que ele fala da abordagem da extraterrestriologia, saiu na Consciência, se eu não me engano, no último volume, você pode baixar lá pela internet. Ele fala do processo da matriz comunicacional, ele faz algumas especulações nesse sentido, como é que seria e tal. Olha, o processo da extraterrestriologia, eu não tenho experiência para te falar nesse sentido. Tem algumas no laboratório da pensenologia, tem algumas, principalmente quando eu fiz aqueles verbetes de poliglota pensene, traduce pensene, eu fiz algumas sessões naquele laboratório. Então, o que eu vejo? Há um investimento deles, muito grande dos amparadores, dentro do processo de poliglotismo, porque facilita uma flexibilidade mental sua. A partir do momento que você tem flexibilidade mental, e você pode largar a mão das formas para ficar na transmissão do conteúdo, dependendo do nível evolutivo, porque simplesmente ser extraterrestre não quer dizer muita coisa. Qual o nível evolutivo? Então, se o nível evolutivo é um pouco mais avançado, de modo que possamos simplesmente ficar na emissão de conteúdos um para o outro, então eu vejo que é por aí, seria uma telepatia, uma paratelepatia que já está abrindo mão da forma. Tem aquele verbete que eu comentei lá com o Hegerson, que é o crescendo linguística e imagética. Então você aos poucos deixa os sinais, os símbolos, os códigos de lado e você caminha para o processo da imagem, do conteúdo. Ficou claro, mais ou menos? Obrigada. Você teve alguma experiência lá nesse sentido ou não? Ainda não. Tá. Otto. Pois não. Aqui em cima. Inicialmente, queria saber de onde que você tirou, qual é a origem da curiosologia. Curiosologia é o seguinte. Qual é a obra que... Olha, a obra... Tem uns livros interessantes. Tem um livro do Humberto Eco, que eu não coloquei aqui porque eu não utilizei, mas eu estou lendo para um outro verbete, que é A Busca da Língua Perfeita, tá? É o processo das línguas filosóficas no Ocidente. Esse é um livro do Humberto Eco, A Busca da Língua Perfeita. Agora, você pode pesquisar também, isso está disponível em sebo, você procura na estante virtual, você acha fácil. Esse número 5 aqui na bibliografia, viu, Ricardo, que é o Paulo Ronay, que o nome é Babel e Antibabel, ou O Problema das Línguas Universais. Se eu não me engano, é o único dos poucos que tem diretamente em língua portuguesa sobre o assunto da década de 70, muito interessante, vale a pena ver. O Paulo Ronay
é um linguista de mão cheia. Então, isso daqui vale a pena você estudar. E também na internet em geral, nas enciclopédias. Eu tenho as enciclopédias de linguística que me ajudam nesse sentido. E aí, isso daqui não é difícil você achar. Até na própria internet, na Wikipedia, você encontra fácil. Isso aqui não é difícil. E por que não incluiu também o tal do Spanglish, o Volapuco, não são interlínguas? O Spanglish, que seria o espanglês, eu poderia ter incluído sem dúvida nenhuma, mas, por exemplo, essas interlínguas tendo como base o inglês, a gente pode aumentar a lista, mas eu achei que seria um pouco ocioso e eu preferi privilegiar a lusofonia. Então eu quis colocá-los com base no português. Tá aqui. E do ponto de vista do Volapük e outros, aí a gente desviaria um pouco, porque a interlíngua, ela é um termo que é usado no que eu estou trazendo aqui, mas ele é também usado como nome de língua artificial, que é aqui. Esse latino sine flexione é chamado também de interlíngua. Então, para evitar qualquer problema de compreensão, de clareza de comunicação, como nós falávamos aqui antes, eu quis colocar os idiomas artificiais, só aqueles que também são chamados de interlíngua. Não todos, porque senão eu vou sair do foco do verbete. Entendeu? Tá certo. E outra coisa, a gente conhece as gramáticas normativa, expositiva, de uso, etc. E você cita aqui no segunda linha, a gramática interina, seria a gramática provisória da interlíngua? Perfeito, é isso daí. Essa gramática provisória é aquela que faz com que você, quando está aprendendo um idioma, que é um fenômeno que também ocorre com o português não padrão, você aprende uma regra e você generaliza aquela regra. Então é a supergeneralização. Então no inglês, por exemplo, muito comum quando você está aprendendo inglês, você aprende assim, o passado você faz com ed. E aí tem, por exemplo, buy, o verbo buy, só que o buy é irregular. Só que em vez de falar bought, que seria o correto, o pessoal fala buyed. Que aí o que acontece? Não é que ela está errando, ela está fazendo um processo lógico. Ela pegou uma regra que ela aprendeu e está aplicando. Mas aí é um erro porque é uma supergeneralização. Então essa supergeneralização, Eucard, junto com a transferência, isso chama atenção lá na trinomiologia, na quarta linha, tem lá o trinômio transferência, supergeneralização, simplificação. Isso daqui, então, são algumas das regras básicas que compõem essa gramática interina que você perguntou, que é justamente isso que está correto, é a gramática da interlíngua. E se posso fazer mais uma? Na página 7, na primeira linha, o que é abordagem contrastiva? A abordagem contrastiva é quando você, então, coloca os dois idiomas, a pessoa está com essa gramática interina renitente, persistente, já correndo o risco de virar uma fossilização. A fossilização é quando você fica estagnado no seu aprendizado e você retém aquelas características que não é nem mais da sua língua materna, nem mais a língua que você está aprendendo. Aí você tem que resolver aquilo. Então o que acontece? Aqui vale a pena muitas vezes você colocar os dois códigos linguísticos, os dois sistemas e comparar. Olha, você coloca no quadro para a pessoa, isso daqui é no processo do ensino de idiomas. Então o que acontece? Você coloca lá os dois idiomas, o português e o inglês, e mostra, olha, o português funciona assim, o inglês funciona assado, você está usando essa estrutura do português aqui, ó. Não é assim, é dessa maneira que funciona, entende? Então você faz um contraste entre as duas línguas, isso vai ajudar a pessoa a tomar consciência do erro dela para que ela possa, entendeu, retificá-lo. Ok, Roto, aqui, eu fiquei pensando na frase que você falou agora há pouco. O fato de você largar mão da forma para ficar com o conteúdo. Okay. Fiquei pensando que no momento que uma pessoa tenta se comunicar com a outra, e ela fala um idioma X e a outra fala um idioma Y, cada uma num idioma diferente, e uma tentando entender e se comunicar, de uma certa forma ela estaria largando mão da forma e ficando com o conteúdo. Duas vezes, porque o conteúdo seria, então, a intenção da comunicação entre elas. Ou seja, ela estaria tentando pegar ou tentando entender algumas palavras da outra pessoa para colocar esse conteúdo, essa compreensão. Mas não é bem, Fabiana, sabe por quê? Porque o conteúdo está atrapalhando. Prática. O conteúdo está atrapalhando aí, nesse seu caso. O conteúdo, bom, pelo que eu estou vendo, né? Você também está amadurecendo também a ideia. Vamos tentar amadurecer juntos, isso, né? O que eu vejo é o seguinte, isso que eu falo é quando você domina a forma. É o músico
que domina a partitura, domina toda a teoria musical, a ponto de poder largar a mão disso e improvisar à vontade. Foi exatamente isso que eu pensei. É, um músico de jazz, por exemplo. Agora, você tem que dominar a gramática, a forma, para poder fazer isso. Não é tendo a forma mais ou menos e ela lhe atrapalhando. Não, mas vamos lá, deixa eu só, me ajuda a entender. Eu falo o português, aí eu vou conversar com uma pessoa que chega da Polônia. Ok. Eu sei duas ou três palavras em polonês. Se eu prefiro utilizar o polonês para tentar me comunicar, eu estou abrindo mão do meu idioma. Para tentar chegar num conteúdo essencial, que é a comunicação. O conteúdo, nesse caso, seria a comunicação, o link entre as duas pessoas. Isso seria o conteúdo, não é? É? Mas você concorda que a transmissão de conteúdo está altamente comprometida? Sim. Então, acabou. Sim. É esse o caso? Ah, esse é o caso. Concordo. Nesse caso, concordo, sim. É. Agora, pessoas jamais, vamos dizer, esquecer a língua materna, e principalmente se essa língua materna está entre as principais, ela partir dessa língua materna para qualquer coisa que ela for fazer, colocar em primeiro lugar a língua materna. Por quê? O processo instintual, aquilo sustenta o problema da comunicação linguística. Então, isso aí que eu acho que é mais importante. Todos esses processos artificiais, nada disso pega. Por exemplo, o processo do Esperanto. Esperanto, já há muitos, há meio século eu já falava, não perca tempo com o Esperanto, que é a língua artificial. É igualzinho essas línguas de criança, a língua do P, a língua disso, a língua daquilo. Isso é bobagem, não leva a nada. É preferível a pessoa estudar inglês, ou francês, ou português, espanhol, seriamente. Do que perder tempo com Esperanto. Então, professor Valdo, o que o senhor fala é a valorização da língua materna, estudar ao máximo e abrir... A valorização do que a pessoa tem desde a infância dela. Sim. Não esquecer o problema da criação dela, a educação, a instrução que ela recebeu. Porque isso aí é o instintual. A base de tudo está nisso. Agora, línguas artificiais não resolve. Língua é um problema que tem que ter vivência, uhum, da coisa. Então, a língua tem que ser espontânea. Ela não pode estar criando. Por exemplo, o Esperanto, ele é muito bem feito. O Chamenhof, ele não era de julgar fora. O cara é muito inteligente. Mas, veja, não resolve. E outra coisa, já há 50 anos, 60, eu já falava, porque eu comecei a estudar lá o Esperanto, cheguei à conclusão que era besteira, escrevi até artigo. Entendendo? Contra o processo. Agora, isso foi 1955, está entendendo? Eu tinha 20, 23 anos. Valdo. Agora, de lá para cá, tudo piorou. Você não vê nada de Esperanto, parte nenhuma. Valdo, existe algum tipo de fenômeno parapsíquico que, em alguma situação emergencial, a pessoa possa conseguir acesso a um repertório linguístico? Isso aí é a xenoglossia. A xenoglossia é um fato, isso aí existe. Uma pessoa entra em transe, vem uma outra e começa a falar através da comunicação dela. Isso é a psicofonia xenoglossica. Essas coisas existem. Entende? Dite mais. Por favor, vamos, adelante. Aqui conhecer o estrangeirismologia. Sabendo-se que essa Macaronic language, no latinismo, eu recordo que um dos sinônimos de latinismo era a linguagem macarrônica. Macarrônica. É isso mesmo? É, e esse negócio de latim de cozinha, isso tudo tem, sim, em inglês. Quando a primeira vez que eu vi, eu pensei que era brincadeira isso aqui. Não, mas tem, eles falam. Mas existe. É antigo. Eles falam kitchen, não sei o quê, e macaronic language, isso aqui existe. Tá, então, e pode explicar o que são esses três itens aí, mocho, pocho e o... O mote em espanhol significa mutilado, um dos significados. Seria quando a gente fala em inglês, o broken English, que a pessoa fala o inglês quebrado ao pé da letra, ou seja, o inglês de arremedo, a mesma coisa do espanhol, esse é o mote. E o pocho, até certo ponto, tem vários significados, mas seria o quê? Seria aquela pessoa de origem mexicana, aqui eu estou trabalhando com o processo dos chicanos, lá dos Estados Unidos, onde o processo do portunhol é muito famoso. Ticano. Então, o que acontece? Você tem aqui os ticanos que têm origem
no caso mexicana, e aí eles ficam nos Estados Unidos. Só que aí, quando eles voltam, eles já não sabem mais espanhol, falam meia boca o espanhol, esse é o outro. Onde eles funcionam mais é na Califórnia. Exato. Devido ao processo das plantações. Eu estive lá. É. Estive lá em San Diego, lá em Tijuana. É. Isso. Estive lá. Eu estudei em San Diego, no SeaWorld. Eu estive lá. É. Estudei, eu fiz pesquisa lá no SeaWorld. Fiz intercâmbio lá quando tinha 15 anos, fiquei 3 meses lá estudando inglês. Não, eu tinha mais idade. Né? Eu já tinha uns 40. Capacidade de pesquisa melhor. Oi, Otto. Sim. Binomiologia. Uhum. O binômio, linguagem verbal e linguagem corporal. Já passei por isso, porque eu não sou poliglota. Eu fui falar com o francês, eu só dava risada, né? Virava cômico. O negócio é gesto para lá e gesto para cá. Você tem alguma experiência aí para contar para a gente? Olha, tem várias, viu? Tem várias nesse sentido. Agora, a questão é, essa linguagem corporal, ela incide em qualquer tipo de linguagem verbal. Ó, o italiano é um caso clássico, né, que ele chegou aí. É, porque esse fala, né, com laringossacra e com palmossacra, é um processo de interação. Agora, o que acontece? Você pode, sim, no processo da linguagem corporal, por insuficiência do que você está querendo dizer, tentar com a mão ajudar a comunicar, que foi o que você tentou fazer, né, ali. Então, é só para mostrar essa relação aí muito, muito comum que tem. Tá? Agora, a linguagem corporal ajuda muito se você a prestar atenção, porque às vezes ela fala mais, ou então ela denuncia o latero pensene da pessoa, ou a intenção que está escamoteada, que está escondida, diz a linguagem corporal. Todo o processo de detecção de mentira, por exemplo, também é com base nisso, né, que o pessoal às vezes consegue ler. Então, essa linguagem corporal, ela complementa a linguagem verbal de modo que precisamos estudar mais. Essa relação ainda, junto com o processo energético, holossomático, essa relação a gente tem que estudar muito ainda. É muito gesto, é muito gesto. Eu lembro quando eu dava aula, brincar de macaquinho, que o outro teria que adivinhar, a criança teria que adivinhar o que você estava fazendo, né? É, naquela época, para a criança é gostoso, mas você enfrentar um adulto e fazendo gesto, e rindo, e tentar adivinhar, não é fácil, porque aí é a linguagem corporal mesmo, né? Por gesto, porque você não sabe falar patavina. É porque com a adultidade você entra num processo de abstração cada vez maior. E essa abstração, a comunicação tendendo a ficar mais mental somática, é a porcentagem, aí a percentagem de linguagem corporal se reduz e fica maior. É um processo de percentagem, um processo de equilíbrio. Aí a porcentagem da linguagem verbal fica maior. Um processo de discurso, por exemplo. Às vezes é um discurso que faz pessoas dormirem, por exemplo, porque ela tem que ficar atenta ao linho, ao fluxo de raciocínio, entendeu? Então entra tudo isso aí. Tem um jogo que, para quem é muito reprimido, muito travado corporalmente, vale a pena fazer, que é o Imagem em Ação. É bem interessante, vale a pena a experiência. Aquele funciona justamente, você tem o nome de um filme, e aí a pessoa, através das imagens, através dos gestos, tem que adivinhar. Né? É bem, bem interessante, vale a pena. Então, aí entra a intercomunicação frustrada, né? Essa que é... Perfeito. Ou não. Aí entra nisso, né? Perfeito. Porque você não consegue, você soa sangue ali para tentar adivinhar. Uhum. Então, eu tive caso de intercomunicação frustrada quando eu recebi um grupo, trabalhava como guia de turismo na época, isso faz alguns anos. E eles falaram na agência, olha, ó, é um grupo que fala inglês, tá? Mas eles não são americanos nem britânicos, não, mas fala inglês. É lá do leste europeu, vamos ver o que vem. Tá bom, vamos lá. Aí eu tô lá no aeroporto, chega o pessoal muito sorridente, muito simpático, hello, tal, não sei o que, aí o pessoal, eu não tô entendendo. Eu falei, mas como assim? Aí eles começaram a falar alemão, a gente se comunicou com um alemão básico. Eles eram da Tchecoslováquia, chegaram, aí eu conferi os documentos deles, tal, tava tudo certo, mas eles não falavam inglês. Aí eu falei, olha, então vamos fazer o seguinte, vamos pro hotel, aí o guia de vocês para dar continuidade ao passeio. É, porque eles iam fazer todo o processo de visitas às cataratas, lá do brasileiro, lá da Argentina, o Parque das Aves, Itaipu, tudo. Então, precisava de uma assistência, entende? Profissional, normal, processo profissional. Então, tá. Então, aí, eu me senti frustrado.
Veja, é um processo de frustração comunicativa básico. Você poderia falar, não, mas veja, não tem nada a ver. Mas é ruim quando você vem e você não consegue comunicar tudo o que você quer. Mas essa frustração, você tem que ter tolerância a ela. Principalmente quando você está aprendendo um idioma. Por quê? Quando você está aprendendo um idioma novo, e eu vejo isso em pessoas que têm um nível cultural bom, elas se frustram rápido se elas não conseguem, em pouco tempo, comunicar tudo o que elas têm de conhecimento no outro idioma. Mas leva tempo, porque ela vai começar restrita. Ela não vai conseguir comunicar tudo o que ela tem. E aí ela vai falar uma coisa que outra, tá? Ela não vai conseguir mostrar toda, entende? O cabedal dela, o conhecimento dela. Ela tem que ir aos poucos para poder ir ampliando. Por isso que o professor falou, por exemplo, da questão da língua materna lá para a Fabiana. A língua materna aí é fundamental, entende? No processo. Ela é a base desse, a questão da base idiomática mental. Então essa língua materna a gente não pode desprezar nunca nesse sentido, porque é ela que é a sua matriz cognitiva. Porque se você abre mão, Fabiana, aí do processo da língua materna, você está abrindo mão da sua matriz cognitiva maior. Entendeu? Em troca de quê? Em troca de um processo superficial em várias línguas, onde aí você não consegue ter o mesmo aprofundamento cognitivo. Então, esse é um negócio muito sério para a gente pensar. Entendeu? Então, essa frustração comunicativa, você tem que tolerá-la, você tem que saber onde é que você quer chegar no outro idioma. Pronto, cheguei até aqui. Não, para mim está bom. Eu consigo ler um texto, ler o texto na área que eu estou pesquisando, na minha especialidade. Isso me atende? Me atende. Então tá bom. Entendeu? A pessoa não pode daí trocar, claro que tem casos e casos, mas trocar o foco e dedicar toda a vida a uma outra, se ela mora no Brasil, pensa em Brasil, as informações que ela recebe são em português, esse é o foco dela. Uhum. Eu estava pensando sobre isso, logo depois que o professor respondeu. Nós já temos o desafio da Conscienciologia, que é um desafio e tanto de conhecer e aprofundar. Se a gente ainda não lança a mão da nossa língua materna, o desafio ele é dobrado, né? Porque a gente consegue, fica, vai até um pouco e não aprofunda. Então, essa vantagem do idioma português é para justamente aprofundar. Oi, Valdo. Aqui em cima no ar. Regras. Tá ouvindo? Alô, tá ouvindo? Quando você tá falando da... Alô. Quando você tava comentando sobre a questão da psicofonia em outros idiomas, eu quando trabalhava como médium em incorporação, eu lembro que eu usava outros idiomas, inclusive Libras também, que eu não domino isso. Como é que esse processo, esse mecanismo funciona? Aí no caso é psicofonia, só que tem que... foreigner, quer dizer, do estrangeiro. Isso aí tem. Agora, qualquer pessoa pode ter, se ela entrar em transe, ela pode fazer falar em xenoglossia, quer dizer, xenoglossica. Existe um livro do Ernesto Bozzano, lá na holoteca, pega lá, Xenoglossia, que é o título do livro. Ele explica isso tudo, dá casos, tudo com detalhes, de tudo que vale a pena ver. Entende? Agora, se você, com o tempo, tem desenvolvimento do processo, você pode falar vários idiomas. Eu já tive em transe, já falei em vários idiomas também, mas consciente, eu estava sabendo o que, que era, estava orientando tudo o que estava acontecendo. A ideia não era minha, mas o mecanismo era o meu e eu estava superentendendo o processo. Então, existe uma xenoglossia espontânea, instintual, de transe puro, quase sempre inconsciente. E existe outra, de consciente, sabendo o que, é que se passa e a pessoa orientando o que, é que se passa. Essa consciente é melhor do que a outra inconsciente. Agora, a inconsciente, ela cria muito problema dramático e até tragédia com isso. Então, uma mulher linda, o marido é apaixonado por ela, lá pelas tantas ela acorda de noite, senta na cama e começa a falar em islandês. Aquilo cria um problema para o marido. O marido fica, oh, que é essa? É um problemão isso aí, não é? O processo da xenoglossia, quando o processo é assim. Agora, isso às vezes explica tudo. Qual foi a vida anterior da pessoa, de onde ela veio, o idioma que falava, o que, que acontecia. Eu já vi casos desses que foi um custo para segurar, para não haver divórcio. Entendeu? Devido transe com língua em outro idioma. Eu lembro que a minha também era consciente, mas o que me chamava a atenção é porque às vezes
são fonemas diferentes que você adapta rapidamente, né, à articulação. Agora, ó, de tudo que eu já vi, quem é melhor nesse processo é quem tem o laringochakra melhor. Então, por exemplo, a xenoglossia que acontece com mulheres são melhores do que aquelas que acontecem com homens. Isso é um fato. Eu já vi muitos fatos que me mostraram a incidência maior desse processo, entende? Isso devido ao quê? Porque a mulher é melhor no laringochakra do que o homem. Então, isso é um fato mesmo, 100%. Essas coisas existem. Professor Valdo, mas não precisa ter uma união do mecanismo fonador da pessoa com a recepção? Quando aquela consciência se comunica assim, em outro idioma, é porque tem uma afinidade maior com aquela pessoa, a do trânsito. A sensitiva ali, no caso, tem relação. Uhum. Isso é óbvio. É aí que eu estou falando, que aí pode descobrir vida anterior, a situação toda, a personalidade consecutiva, ambiente, processo da geopolítica do problema, a parte histórica, geográfica, tudo isso fica claro. Entende? Agora, Otto, nós esperamos, então, foi 20, nós agora queremos mais 200 da sua parte, está certo? E eu espero que as duas aí vão ajudar a gente a... Né, entende? Vocês me representam aí, mais uma vez. O próximo já está pronto para expor? O próximo? Então tá. Os nossos comerciais, por favor. Obrigada. As pontuações da tertúlia de hoje foram 58 assinaturas no livro de presença, 36 perguntas presenciais, 16 perguntas online. Hoje temos 4 recados. Neida, Camo Parapesquisístico e Interassistencial. Francisco, Workshop Saúde Consciencial. Valdson, Curso Online IAC. Maria Isabel, curso Holotecologia e Cosmovisiologia. Boa tarde a todos. Boa tarde a todos. Boa tarde a todos. A PRIC Ectolab, Associação Internacional de Pesquisa Laboratorial em Ectoplasmia e Paracirurgia, convida você, pesquisador ou pesquisadora, interessado em qualificar a sua interassistência e sistematizar a sua metodologia de pesquisa, a participar do curso Campo Parapesquisístico Interassistencial, que vai ser realizado nos dias 15 e 16 de junho próximo, sob a coordenação do professor Epicom Hernandes Leite. O curso terá o seguinte cronograma. Dia 15 pela manhã, haverá um campo bioenergético, onde os participantes terão a oportunidade de realizar acoplamentos e também fazer registro das suas parapercepções. No dia 15 à tarde, 16 pela manhã, serão orientados quanto à metodologia pesquisística. No dia 16 à tarde, haverá um estudo de caso. Então, importante, são apenas 40 vagas e restam algumas. Nós estaremos agora na saída do tertuliário realizando inscrições. Este evento, a renda deste evento, é para o lançamento da IC Ectolab. Para maiores informações, podem ligar para o telefone do CAEC, código de área 45-3525-2652. Participem, estão todos convidados. Boa tarde a todos. Estou aqui para convidá-los para um evento que ocorrerá agora às 15 horas, no auditório da OIC, que é um workshop sobre o curso avançado em saúde consciencial. Com entrada gratuita, começa agora às 15 horas, e nesse workshop nós vamos ter a oportunidade de trabalhar similarmente ao que se faz, ao que se trabalha nos módulos do curso avançado de saúde consciencial. É uma oportunidade de podermos participar aí, juntos com os amparadores, de um campo bioenergético de dinâmica consciencioterápica, com foco na autoconsciencioterapia, e estão todos convidados. É agora às 15 horas, no auditório da OIC, e estaremos lá junto com os amparadores, esperando todos. Obrigado. Olá, boa tarde a todos. Eu estou aqui em nome da IAC para convidá-los para uma palestra sobre parapsiquismo infantil, que
que será ministrada pela professora Nancy Trivelato. Essa palestra vai acontecer no próximo dia 24 de maio, às 16 horas, e ela é de forma online. Ou seja, você pode assistir essa palestra no conforto da sua casa. Essa palestra será transmitida desde Portugal, no próximo dia 24, às 16 horas, e todos aqueles que estejam interessados em participar da palestra, de enviarem perguntas, podem antecipadamente se cadastrarem para receber uma senha para acessar o ambiente virtual. Ou seja, enviem um e-mail para campus@iacworld.org. Vou repetir, campus@iacworld.org. É uma palestra sobre parapsiquismo infantil, uma palestra baseada num curso que a professora Nancy está desenvolvendo, já com muitas vivências através de atendimento a crianças e a famílias que têm filhos. Estão todos convidados, próximo dia 24, às 16 horas, de maneira online. É só enviar um e-mail para campus@iacworld.org. Obrigado. Boa tarde a todos. O CAEC convida para a primeira década da Holoteca. Será no período de 7 a 10 de junho próximos. No dia 7, sexta-feira, será feita uma retrospectiva histórica do surgimento da Holoteca, desde o acervo pessoal do professor Valdo até o momento atual. E também será apresentado em detalhes a proposta do Mega Centro Cultural Holoteca. Nos dias 8 e 9 de junho, será o curso Holotecologia e Cosmovisiologia, onde toda a programação está num folder que está distribuído aí fora, gratuitamente para todos, porque parece um cartão postal. E no dia 10, este é um momento de confraternização, vai ter um chá da tarde, às 17 horas, no discernimento. Dia 10 de junho é feriado, segunda-feira, aniversário de Foz, onde nós vamos estar fazendo algumas homenagens, lançando a revista Holotecologia e outras atividades de confraternização. As inscrições estão sendo feitas no CAEC, o preço é simbólico, e a pessoa ainda ganha, além do preço de brinde, ganha um tratado, a sua escolha. Portanto, participem. É muito importante a convergência de esforços para este megacentro cultural Holoteca. Obrigada. O verbete de amanhã é profissão A2, especialidade duplologia, autora Alba Cardoso. Obrigada a todos e até amanhã.